aproximar as pessoas como nós, porque, assim como um artista, como a pessoa mais, que tem mais seguidores no Twitter do Brasil, disparado, milhões de pessoas, é o Luciano Huck. E o cara diz, eu tô indo me encontrar com Madonna, me lembro desse caso que eu vi, quando Madonna teve no Brasil numa festa surpresa, ele disse, ele e a Angélica colocaram, estamos saindo agora para encontrar com Madonna. Lá na festa eu fui umas três vezes, quer dizer, todo mundo que tá seguindo ele tá interessado em saber o que é o cara. De alguma maneira você tá interessado. E aqui ele tá caindo para você, na sua página. Você não precisa nem entrar na página dele para ver, isso é a história do Twitter. O Twitter mistura tudo.